você aí Gente, eu estou aqui com um delegado da cidade de Patos, na Paraíba, que hoje, em parceria com a Polícia Civil de Santo Antônio dos Saltantes, aqui do Rio Grande do Norte, fez uma operação policial e prenderam cinco criminosos. Quem vai contar isso para a gente é o doutor Cristiano Jacques. A ação faz parte de um trabalho que vem sendo realizado pela Força Tarefa, que foi designada para atuar na região de Catolé do Rocha. E dentro dessas investigações, se chegou a esse grupo. Que estava atuando no município de São Bento, praticando assaltos, assassinatos e também é, a prática do crime de tráfico de drogas. Houve, houve a investigação com o auxílio aqui do, dos policiais civis da delegacia de Santo Antônio e a gente conseguiu chegar hoje no grupo. Deflagrou-se esse trabalho e eles foram presos, esses cinco indivíduos, e com eles apreendidos duas armas, duas espingardas calibre 12, munições, várias pedras de crack. É, balança de precisão e todo um, um, um maquinário que é utilizado para dividir a droga para que ela possa ser comercializada no momento houve alguma resistência doutor Bom dia. Bom dia. É.

de forma que eles não esperavam, um tentou correr ainda, mas foi contido. Após a contenção, realizamos as buscas dentro do interior da residência, onde eles estavam na frente da casa, e daí a gente encontrou o material citado. Há quanto tempo vocês vinham trabalhando em cima dessa investigação? A Força Tarefa já inicia, já, já está atuando é, em torno de cinco meses. Justamente esse trabalho na contenção dos crimes na região da cidade de São Bento, onde esse grupo foi identificado como um grupo que estava fazendo a diferença ali. Eles iam, praticavam crimes e corriam, voltavam aqui para o Rio Grande do Norte, onde a gente tem como local da base deles, onde eles se escondiam e também planejavam os crimes. Polícia Civil, né? Polícia Civil de. Polícia Civil de, da Paraíba, de Patos, e a Polícia do Rio Grande do Norte, em parceria. Delegado, delegado, está aqui mais uma vez, estamos ao vivo. Aqui, segura aqui. Primeiramente, quero agradecer. O senhor que fez as imagens, né, vocês registraram, vão encaminhar essas imagens para as TVs abertas aqui, que as pessoas estão perguntando. Eu estou explicando que, no momento, eu não estava aqui, a gente estava fazendo outro trabalho em passagem. Mas o senhor fez as imagens no momento do, do fragante e essas imagens vão ser repassadas para a TV aberta aqui de Natal. Bem, são cinco meliantes aqui de Santo Antônio, né? É, eles estão sendo encaminhados agora para o hospital para que possam ser submetidos a exame de corpo de delito, né, conforme prevê a legislação. A gente filma por questão de, de lisura, transparência, mostrar que os presos. Foram presidente da, da legalidade e agora estão, vão, vão ser submetidos a exame de, co, de corpo de delito para que possa ser comunicado pelo delegado local as suas prisões ao Poder Judiciário. Muito bem. O senhor é delegado da cidade de Patos, na Paraíba, doutor Cristiano Jacques, não é isso? Exatamente. Acertei o nome? Mas acertou. <laughs> Eu quero agradecer pela sua simpatia, é, é, a educação, porque às vezes as pessoas que trabalham, alguns servidores que trabalham nessa área, às vezes são ásperos com o pessoal da imprensa, mas a imprensa ela, ela só contribui para a informação, né? até porque, de repente, uma mãe de um desses meninos que foram presos agora podem né, estar desesperada: meu filho morreu. E a imprensa não, a imprensa está aqui mostrando que o senhor fez o seu trabalho com a sua equipe dentro da lei, não machucou ninguém e não houve resistência. Não, como eu falei agora há pouco, né, a gente chegou através da da surpresa, né, se utilizando desse método que eles não esperavam, não houve resistência. A prisão se deu de forma, as prisões se deram de forma legais, é tanto que estão sendo agora submetidos ao exame de corpo de delito, para que possa ser dado ciência ao poder judiciário. Registrar aqui nossos agradecimentos à Polícia Civil aqui de Santo Antônio, que contribuiu muito, através principalmente do nosso delegado aqui, Silva Júnior, né, nos dando todo esse apoio que possibilitou a desarticulação desse grupo criminoso. Aí a palavra do delegado doutor Cristiano. Bom trabalho, doutor Cristiano. Muito obrigado. obrigado. E ética também, de respeito. Respeito até as mães desses garotos aqui. Fico o no nosso respeito. Eu não vibro. Quero deixar bem claro, né? Deixar bem claro, olhando nos olhos de vocês, que eu não vibro com esse tipo de coisa. Não, não acho isso bacana. Eu gostaria de ver esses meninos servindo a Deus na igreja adorando a Deus em espírito em verdade. Foi para isso que nós fomos criados, todos nós. Fico respeito à família. A família desses garotos. Né? O pai e a mãe que nesse momento estão sofrendo. Não é fácil. Se fosse seu irmão, fosse seu filho, como é que você se sentiria? Então, gente, eu não estou aqui para vibrar com a morte de ninguém, com a prisão de ninguém. Ah, porque merecia, porque fez isso e aquilo. Se você diz isso, tudo bem, eu respeito a sua opinião. Mas a minha, não. A minha opinião é que se, se a gente quer ver um Brasil melhor... Quem tem que mexer na lei, é cabe à justiça é, efetuar a pena. Mas eu não vibro, né? Olha, vocês estavam querendo... Sandro, Falar com o Sandro aqui rapidinho. Bem, os meninos passaram agora pelo, pelo exame, né? Que é o exame, o exame de corpo, de, corpo de, delito. de delito. Para verificar se tinha algum hematoma, mas está tudo tranquilo. Graças tudo a tranquilo, né? As prisões foram feitas dentro da lei, dentro sem... Da lei. Né? Não houve represália. Não, não, não reagiram. A gente chegou junto com a Polícia Civil da Paraíba e conseguimos êxito, né? A sociedade está tranquila porque são cinco elementos perigosos que estão fora da, da sociedade. Até quando ninguém sabe. É. Só a justiça cabe a lei. É, cabe a lei. é, a lei. é também é a polícia. Quer, quer aparecer não, né? Obrigado, Sandro. Não, Muito cá. obrigado. Muito Valeu. obrigado. Bem, gente, só para mim terminar a minha palavra, né, como eu estava dizendo, bem, vocês viram, o pessoal já voltou, é, vocês precisam entender uma coisa, definitivamente, que se não houver mudança no Código Penal brasileiro, não vale a pena. O delegado, a polícia tem todo um trabalho de prender e facilmente essas pessoas podem sair no outro dia. Mas a culpa não é do delegado, a culpa é do Código Penal, que é ultrapassar, tem mais de 60 anos. E não é só sobre essas coisas, são outros assuntos também que a gente vê no nosso país, a questão dos furtos, dos roubos. Toda hora você assiste aí na televisão, eu vejo muita record news, né? E a gente vê lá em São Paulo, Rio de Janeiro, os caras roubando, tomando celular, de moto, né? O cara só vai chegando em casa com a mochila ali, meu Deus, depois de um dia cansativo de trabalho, depois de tanta luta, e o cara toma... A mochila, humilha, pisa. E aí? Você sabe que tem político aí que diz que não faz mal vem, é, roubar um celularzinho para tomar uma cerveja. Tem uma deputada aqui também que diz que até dois mil reais é, a pena vai diminuir. Umas coisas mais ou menos dessa natureza. Então, como é que um país desse vai para frente? Então, eu não posso vibrar com a desgraça, com a miséria de ninguém, com a morte de ninguém. Eu não estou aqui para isso. Eu estou aqui apenas para atualizar as notícias. E, mais uma vez, a gente presta solidariedade ao pai e a mãe, que na maioria das vezes não são culpados de tal ultraje. Bem, gente. Aí são imagens da delegacia de Santo Antônio de Salto da Onça. Muito obrigado, porque tem muitos jornalistas aí, colegas de TVs abertas, como Jefferson Nascimento, outros. O senhor está com uma pulseirinha aí, né? Deixa eu ver essa pulseira aqui rapidinho. Só a pulseira. Olha aí, ó. Cuidado para você não ter que usar uma pulseirinha dessa, né, meu irmão? É, é. Vale a pena, não. Olha lá, bom trabalho. Então, é isso aí. Vamos começar a briga de Bolsonaro e. Bolsonaro e... e. Lula, não, gente. Então, galera, é o seguinte. Esse é o trabalho do canal Nordeste TV, sempre informando, respeitosamente. E vão lá, dê uma força pra gente, porque o meu trabalho aqui é orgânico. Eu não compro seguidores. Quero chegar a 100 mil inscritos no YouTube. Esse é o nosso sonho, né? Olha, começaram a seguir, começaram a seguir. E aí, vou brincar aqui com o Gonzaga, é isso? E aí, Gonzaga não vai te falar, não. Gonzaga, tu quer dar uma palavra, não, né? Não quer dar uma palavrinha, não, Gonzaga? aí Valeu, Manda o vídeo pra Do vídeo daqui, pô. Pera, pera aí, cara. Gonzaga é uma figura, isso? Vamos finalizar com. A matéria aqui dos nossos amigos aqui, ó. Esses são da Paraíba, Gonzaga? Esses aí da Paraíba ou daqui mesmo? Eu sou da Paraíba aqui. É tipo da Paraíba, como você já fez aí a matéria, É, da Paraíba não, não brinca não, né? A paraíba, pessoal... Você vem de lá também, né? Da Paraíba? Eu sou da Paraíba. Vem da Paraíba. É o aqui. Hum, paraíba, você... é tipo aí, é muito bem. O homem está com a pulseira ali, ó. É... Tá, tá <laughs> Valeu, muito obrigado. Nossa. Obrigado pela audiência de vocês. e Mais uma vez eu peço uma força aí. Vão lá no canal no YouTube Nordeste TV e se inscrevam lá, porque tem muita gente curtindo, mas não se inscreve. A gente precisa chegar a 100 mil. Vamos chegar a 100 mil para ganhar a plaquinha, se Deus quiser. E a galerinha aqui de Santo Antônio, a galera de Passagem, de todas as cidades que estão nos assistindo, tem jornalista conosco aqui. Eu quero mandar um abraço para o Bruno, do SPT, o Jefferson Nascimento, da TV Futuro, todos que estão ligados aqui, a, a minha amiga Trindade também. Da, do balanço geral da TV Record, vocês que estão conosco assistindo aqui ao vivo essa live, muito obrigado pelo carinho desse simples YouTube que vem fazendo um trabalho maravilhoso aqui no Rio Grande do Norte, né? Muito obrigado pela audiência de vocês. Como eu disse, a gente não faz, nosso trabalho é todo orgânico. Se eu tiver que 100 mil seguidores ou inscritos, vai ser com o meu trabalho, com o meu suor. Não vou comprar um, não preciso disso, não, porque. É muito bom quando a gente conquista as pessoas. Então eu preciso muito da sua ajuda. E você que é patrocinador, você que tem condições, quer manter o nosso trabalho também, Marco, quer ajudar você. Me procura, faz vergonha, não, viu? Procura a gente. A questão de passagem, a gente vai divulgar depois, quando eu entrevistar os dois lados, porque houve um problema numa quadra lá, e lá vai, aquela coisa de final de ano mesmo. Então a gente vai ouvir o prefeito, ouvir o secretário de esporte, depois coloca a matéria no ar. Enquanto eu não ouvir o outro lado, eu não posso lançar a matéria.